vez, né? A deputada Jandira Rocha, que preside a comissão, ela fez uma cirurgia essa semana, então está aí duas, três semanas meio fora de combate. Bom, nesse momento a Alerj está em recesso até o dia 1º de agosto. Então, o que, que nós fizemos no prazo de 40 dias aproximadamente? Nós fizemos vistoria entre 19 a 21 municípios, fazendo uma média de sempre segunda e sexta, fazendo uma média de 2-3 municípios por dia. E neste momento agora nós estamos concluindo os relatórios preliminares, né, para que na volta de agosto a gente tenha esse instrumento na mão. A constatação que nós fizemos na outra reunião, a deputada fez um relato mais pormenorizado, mas a constatação que nós fizemos do município que nós vistoriamos é que o que nós encontramos muito foi lixões que o Estado, a Secretaria de Estado do Meio Ambiente, divulga na imprensa como desativado, e lixões funcionando, com presença de catador naquela situação degradante, risco sanitário que a gente conhece. Dos aterros que foram licenciados, nós só encontramos um com estação de tratamento de chorume funcionando, que é o aterro lá de Adrianópolis, que foi o primeiro licenciado no estado, em Nova Iguaçu. Nenhum outro tem estação de tratamento de chorume. Então, grande parte desse chorume ele tem sido tratado, entre aspas, nas concessionárias de esgoto, como Águas de Niterói, Prolago, Jutunaíba, enfim, que é um problema, porque essas estações não foram construídas com esse objetivo, né? Uma coisa que chamou a atenção, Antônio, que eu acho que foi o que me motivou a vir hoje aqui, é o seguinte: estava conversando com ela há pouco. Na maioria dos municípios que nós estamos indo, os prefeitos e secretários desconhecem completamente esse prazo de até o próximo ano para a elaboração do plano de gestão de resíduos. Por quê? Porque o Rio de Janeiro está super atrasado, apesar da propaganda do marketing, que o Rio de Janeiro vai ser o único estado para resolver a desativação do lixão. Isso não é verdade, né? A constatação que nós chegamos até agora, podemos até nos surpreender no restante do trabalho da comissão. Mas o que aconteceu? A partir do trabalho da comissão, começou a levantar esses problemas, presença de lixo hospitalar, encontramos em vários locais, enfim, má gestão do resíduo do lixo hospitalar. O Estado acelerou a elaboração dos planos de saneamento básico, que é da lei anterior, da lei de saneamento básico. E está empenhando recursos do FECAM e dos comitês de bacia. Eu tive semana passada no Noroeste Fluminense, constatei isso. Nós temos visto isso na Baixada também. Hoje mesmo estive em Nova Iguaçu, de manhã cedo, então também ouvi esse relato. E está fazendo esses planos por bloco de município, né? Mas a lei... Então, na verdade, o Rio de Janeiro está tentando cumprir uma agenda atrasada, que é da Lei Nacional de Saneamento Básico. Agora, a lei da política de resíduos sólidos, quase ninguém está falando sobre isso. Nós soubemos daquela oitiva com o diretor do INEA que haverá, entre agosto e setembro, um encontro para chancelar o plano estadual, que está sendo feito sem nenhuma participação popular. Pelo menos eu desconheço se alguém da sociedade civil está participando. A Alerj não está participando, né? Nós questionamos isso lá. Então, provavelmente, esse segundo plano de estadual, ele vai ser como o primeiro, que foi feito. A UERJ foi contratada, uma consultoria, elaborou um plano e apresentou esse plano, e dane-se os municípios, dane-se as cooperativas e tudo mais. Então, é um problema. Acho que a gente precisava aqui com o fórum, eu não sei se o fórum já fez isso, mas acho que o fórum podia, com essa representatividade, pedir uma apresentação e questionar essa história, porque o que está sendo pronto, me mandaram até a data, é agora em agosto. Acho que é 3 ou é 8, vai ter um seminário para aprovar o plano. Para que fazer o seminário? Para chancelar, que é a chancela da participação popular. Então, uma coisa preocupante, acho que o fórum devia se posicionar sobre isso. A Alerj, nesse relatório, nós estamos elaborando
um questionamento específico sobre isso, né? Que é um pacote pronto. Então, essa é uma coisa. A outra coisa que tem preocupado muito, aí eu acho que a gente tinha que pensar como é que, até em função dessa notícia do Globo, que vem mais de 200 milhões de reais para coleta seletiva, enfim, pra apoiar o trabalho das cooperativas, os municípios não têm coleta seletiva. Ninguém tem coleta seletiva. Quem está trabalhando são as cooperativas dentro da sua precariedade, porque não tem estrutura. Então, o que eu vejo é o seguinte, aí, Ana Paula, eu não sei como é que o Banco do Brasil poderia ajudar. Esse recurso, logicamente, não dá para atender todo mundo, mas eu acho que a gente poderia definir alguns municípios estratégicos onde a gente combinasse o quê? A vontade da municipalidade fazer. Nós temos recebido de município que nós historiamos. Primeiro, quando a Alerj vai e encontra um monte de problema, vira um escândalo na mídia. Então, os prefeitos ficam procurando, dizendo, não, mas vem cá, como é que eu faço certo? Eu já entendi que eu estava errado, porque o secretário disse que está tudo uma maravilha e tal. E aí a gente fala, não, o senhor tem que estruturar qual é a seletiva. A gente fala, por onde eu vou? Então, eu acho que a gente poderia tentar combinar, de repente, os municípios que têm manifestado o interesse de implantar a coleta seletiva com participação dos catadores. Para deixar claro, nem todos querem isso. Grande parte deles querem entregar para as empresas. E aí é uma outra lógica, né? E segundo, onde a gente tenha uma base social, cooperativas estruturadas ou mais ou menos estruturadas, que tem gente que possa dar suporte para isso. Porque em algum município não tem organização nenhuma. Posso citar alguns nomes, dos que nós visitamos e outros que nós conhecemos. Ou quase nenhuma, né? Então, eu acho a sugestão que eu faço seria a gente fazer agendas específicas. Entendeu? Uma agenda específica. Qual município que tem interesse? Por exemplo, vamos dar um exemplo concreto da questão de São Gonçalo, que foi lá o secretário, depois voltou na Alerj, olha, nós estamos dentro. Aí o cara me pergunta, aí eu pergunto assim, como é que está o plano? Aí ele respondeu naquele dia, não, nós estamos fazendo, eles estão achando que fazer o plano de saneamento básico resolve a questão do resíduo. Por quê? Porque o dinheiro o INEA é quem pilota a política com recurso FECAM dos comitês de bacia e não explica direito isso. Né? Então, ou não explica, enfim. Mas os prefeitos desconhecem, a realidade é essa. Inclusive os secretários, que deveriam ter um pouco mais de qualificação para analisar essa questão. Então, eu acho que a gente poderia tentar ver se aí tinha que ser uma coisa que passasse pelo Banco do Brasil. Porque, por exemplo, o caso concreto de São Gonçalo. Vamos fazer uma agenda, trazer a prefeitura, o Banco do Brasil, as cooperativas da região. Qual o plano? Porque eles estão dizendo lá que estão a fim de fazer, mas não sabem como, mas que junto com a concessionária, com a Hashtag, foi elaborado um plano, dividiram a cidade em 5 polos de reciclagem. É isso mesmo ou não é? Então, eu acho que está faltando... E aí talvez o fórum pudesse capitanear isso. Porque a Alerj tem os seus limites, isso que eu queria concluir. A Alerj tem os seus limites. Qual é o limite? O limite de cada vez que a gente faz uma vistoria dessa, 500 crises políticas. Entendeu? Enfim, esse é um limite. O segundo limite é uma comissão temporária. Ela vai acabar. Setembro, outubro, a comissão acabou. Nós vamos concluir relatórios, já temos algumas conclusões preliminares. Mas o que a gente acha que é o grande ganho desse processo, né, Fábio? É essa história de que algumas prefeituras estão dizendo como é que eu faço certo. Entendeu? E aí o que acontece? O fórum, ele pode, esse capital político, ele pode, a nossa ideia, e é o objetivo, a deputada veio no encontro anterior, colocou o seguinte, a gente reconhece que esse fórum é o fórum que pode ser esse ente aí articulador junto com as prefeituras e, logicamente, o movimento. Deixa eu só e aí, só para finalizar uma coisa, nós conversamos só sobre ainda a Alerj. Nós conversamos com o Antônio Oscar sobre essa questão da frente parlamentar. Né? Tivemos lá, ele esteve lá na Alerj, a gente até encaminhou uma minuta de uma comissão que foi criada aqui no Rio, mas que não funcionou. E nós temos falado com alguns parlamentares lá. Eu acho que é uma coisa que teria uma grande simpatia. Agora, entre a simpatia e a realidade tem um distanciamento. Porque a coisa concreta que eu acho que pode ser feita é o seguinte, por que é importante a participação dos parlamentares? No momento que um parlamentar X assina e ele tem uma base, por exemplo, na região do Lago, geralmente ele tem laços com a prefeitura.
Então, isso, se por exemplo, se a gente definir aqui que a prefeitura X é estratégica, através do parlamentar a gente consegue, porque tem prefeitos que são arredios. Eles acham que não tem que ouvir alérgico, não está nem aí para nada, que essas leis também não pegam, que não vão sofrer sanção. A realidade é essa, pessoal. É o mundo concreto, entendeu? Eu poderia fazer um outro discurso aqui, mas a minha origem é o movimento social, então eu estou dizendo isso. Então eu acho que a frente parlamentar, eu acho que ela é muito bem-vinda, mas ela se fortaleceria se a gente conseguisse trazer as prefeituras. Então, por exemplo, Prefeitura de Nova Iguaçu, você esteve hoje lá para resolver essa questão que está desde aquela época. Hoje eu estive de manhã com o prefeito de Nova Iguaçu, numa reunião, que foi criada a CPI do lixo hospitalar. Então, um vereador amigo lá me chamou e falou, olha, porra, de quem é a responsabilidade, o prefeito queria saber, é um negócio com o IBAMA. Mas a prefeitura, logicamente, tem responsabilidade, porque não está fiscalizando. E o lixo hospitalar é do Rio de Janeiro, que está sendo jogado no entorno da reserva do Timbá. Então, o que eu vejo? Aí, conversando lá, falei da comissão e falou, vem cá, e o que eu faço? Eu falei, ah, primeiro se pegar aqui um monte de processo que tinha aqui, já resgata. Então, o que eu vejo é assim, se o fórum pudesse ser esse encontro, entendeu? A gente ajudaria a mobilizar os prefeitos para sentarem e ter a participação. O que teve um desdobramento mais objetivo, até pela gravidade da situação, foi São Gonçalo. Né? E particularmente envolveu o fórum. Né? O fórum foi lá, se envolveu e de alguma forma criou uma expectativa de que isso tivesse desdobramento. Então era só para a gente poder fazer isso. E aí especificamente atendendo, seguindo essa sugestão. Como é que a gente pode fazer isso? Não, eu queria só complementar o que o Sérgio Carlos falou, que na realidade as prefeituras, nem todas elas não desconhecem. Tem prefeituras até que respondem em nome até das empresas que são, como Campos, por exemplo. Não sabia se quem estava falando era em nome da prefeitura ou era em nome da empresa, né, na realidade. E outra questão também, boa tarde, outra questão também é que as prefeituras também não estão respondendo as solicitações, né, da documentação pedida pela LERJ, né? Os requerimentos não estão sendo respondidos, até agora eles só receberam um de Campos, que na realidade até o secretário parece que já foi exonerado do cargo. Já foi rapidamente, devido lá a um impasse que teve, que nós achamos seringas, né, no pátio depois da saída do material já autoclavado e várias seringas no chão do pátio, contaminado de novo e correndo risco de acidente. Houve um protesto, né? Há 15 dias, 200 catadores foram para a porta da prefeitura protestar e aí o secretário caiu. Mas esse secretário, a gente não sabia se ele falava em nome da empresa ou em nome da coisa, porque ele vestia as duas camisas ao mesmo tempo. Aí o jornalista fica aí, né, Diana? Ele é diretor da empresa ou é secretário? Pois é, então, em relação a isso, o que a gente na realidade viu? Uma maquiagem, né, nessa questão de fechar lixão. Na realidade, o que fecha é a retirada dos catadores, que param de poder coletar esse material, e na realidade hoje não se recicla nem mais nada, nem se vende nada, né, não há nenhuma triagem desse material. O que nos deixou muito preocupado foi a questão emergencial, como Itaoca, em São Gonçalo, né? O pessoal, além de várias doenças, né, o pessoal ainda tem problemas de alimentação, porque todo mundo desempregado, pelo fato de não poder mais catar o lixo. E, na realidade, o que a gente vê de lixão, de aterro sanitário, ou seja lá o nome que quiser dar, é tudo a mesma coisa, é enterrar o lixo para depois. Né? Porque, na realidade, você tira o catador, você vê, é o quê? O lixo sendo enterrado, para não, né, não ter urubu, não ver e tal, mas é o procedimento praticamente o mesmo. O chorume, em todos os lugares, praticamente, como o Sérgio falou, só dois lugares apresentaram. Um é tanque de sedimentação com um clarificador, né, que foi em Itaboraí, se não me engano, São Gonçalo, aquela Zé, não me lembro agora o nome certo, e a outra foi de Nova Iguaçu, que realmente é o mais avançado. A gente está mais preocupado em fazer os relatórios, né, preliminares, porque relatórios preliminares, na realidade, a gente quase não tem dado nenhum para fazer esse relatório, a não ser o que a gente viu na visita técnica, nas fotografias, que é gritante, né, essa questão da poluição e da degradação, vamos dizer, socioambiental, né, que é a degradação tanto ambiental como social. E a minha expectativa aqui na reunião seria de a gente, como pediu a Ana Paula, de que incluísse nessa pauta também essas outras lixões que ainda existem e ainda existem catadores, que são muito poucos no Rio de Janeiro. Uma parte deles já não tem mais catadores, né, que estão indo para outros lixões, vai se fechando, entre aspas, né, o que eu gostaria de salientar, que não é só a questão do lixo
né, que continua sendo jogado. A questão também do aterro que está vindo também. Então, quer dizer, se você traz sábio de alguma barreira que não é legalizada, você está cometendo ou fomentando ainda outro crime ambiental, além daquele de jogar o lixo ainda para enterrar o lixo. Então, são vários crimes que acontecem ao mesmo tempo. E aí, o que a comissão pode fazer nesse relatório? Denunciar o próprio INEA, que é conivente e omisso com a situação, que fecha o lixão, mas não fecha, né? Que sabe que está funcionando, né? E não vai lá. Então, não existe esse monitoramento nos estados. Então, eu queria só tentar aqui que a gente abarcasse de uma forma, não sei como, mas de atender o fato principal emergencial que eu vejo é a questão de alimentação. Por quê? Estão todos desempregados. Né? Se estão desempregados, não tem coleta seletiva nos municípios, não tem como engajar essas pessoas. Né? E mesmo tendo coleta seletiva, eu acredito que muitos municípios não vão poder contratar essas pessoas. O que pode ser uma solução, a coleta seletiva ou de rua, varreção, voluntária. Como, por exemplo, o pessoal de Araruama solicitou que a gente fizesse uma intervenção junto à prefeitura, que eles pudessem catar na rua, independente de serem contratados ou não na prefeitura. Eu acho que precisaria de alguma coisa. Essa questão também, queria falar, Araruama, Arraial do Cabo, Araruama 42 catadores, 40 que foram embora, Arraial do Cabo tem 40 catadores que não são de Arraial do Cabo, são de Cabo Frio, mas nasceram praticamente, cresceram no lixão e são alijados do processo. Quer dizer, é um absurdo. Quer dizer, aí se monta uma cooperativa com verba federal para aqueles catadores que são de Arraial do Cabo, mas os que estão de Cabo Frio, que estão lá desde o início do lixão, eles continuam lá largados, né, sem nenhum tipo de amparo. Mangaratiba, a gente achou um lixão também com cerca de 25 catadores, Campos de 80 a 100, Itaoca, né, que já está praticamente resolvido. Então, a minha angústia maior agora seria a gente tentar, não sei se aqui seria o fórum, mas tentar viabilizar a questão da alimentação para essas pessoas que estão desempregadas e realmente muitos deles estão passando necessidade. Itaoca é um caso assim, mais à parte, porque a quantidade de doenças, né, infectocontagiosas e outros como câncer e outros mais, né? E não ter água porque a água está toda contaminada, né? Uma coisa muito louca também, como é que se tem um lixão dentro de uma unidade de conservação, né? Não federal ou estadual, quer dizer, como é que pode isso? Quer dizer, não acontece nada. Você tem na Baía de Guanabara a APA de Guapimirim, onde o lixão todo joga lá, o esgoto, o chorume todo vaza. A gente viu lá que na realidade não tem controle nenhum, chove e o esgoto vai todo para dentro do manguezal. Então, mais ou menos isso que eu queria dizer. E a questão se essa questão que é cooperativa ou associação? Tem que ser cooperativa, pode ser associação? Como é que isso se dá? Eu queria perguntar um negócio. Na última vez, na última reunião que a deputada veio, ela falou que ia chamar o Carlos Link lá para prestar esclarecimento. Ele não foi. Não foi, foi um outro. Foi o Victor. Mas ele foi chamado alguém para representar? Foi chamado, claro, várias vezes. Que não ia, depois que não ia nem mandar representante, depois mandou um representante. Mas ele também tinha sido acionado pelo governo federal, e eu queria que a Ana Paula desse também um informe, né? Só para a gente ver a questão do desdobramento, inclusive da sugestão que o Sérgio deu, né, no sentido de como a gente pode estar ajudando as prefeituras. Como a gente não consegue acompanhar todas as 21, nós não sabemos quais as prefeituras que manifestaram esse interesse. São Gonçalo, como a gente acompanhou, a gente ouviu lá do representante da prefeitura que já havia uma iniciativa nesse sentido, e aí o fórum certamente vai se colocar à disposição para tentar contribuir com relação a isso. Diga. Sobre São Gonçalo, o que mais ou menos tem de último informe? Está conversando com o Morelli? O Morelli, ele é o representante da Defensoria Social e ele acompanha o NEM, que é o principal, né, a principal liderança comunitária lá de Itaoca. Eles vieram até aqui. Na verdade, o que a gente percebeu é o seguinte, que como Itaoca está na pauta aí pela gravidade, infelizmente, né, pela situação absurda, inumana que está acontecendo lá, acabou que lá você tem vários pequenos projetos iniciados e nada muito continuado, e que os projetos eles não conversam entre eles. Então você tem lá o Mapaperge, dá uma parte, aí a prefeitura outra, a Rastec, que é a empresa lá que administra, que não administra, né, o lixão, outra, enfim. Então o que a gente pensou e o que a gente está desenhando é você fazer um único projeto
né, de revitalização, enfim, e ali é multidisciplinar, porque ali o lixo, acho que talvez seja o menor dos problemas, né, Sérgio, hoje, infelizmente. Então é pensar um projeto grande, desmembrado em partes, e aí essas partes então dialogam com cada parceiro, com cada instituição que vai assumir a sua, enfim, o que cada um já tem, o que cada um já pode contribuir. Aí a gente ficou de se conversar, acontece que Morelli foi para Roma, que ele tem a ver aí com o Papa, com tudo, essas coisas, enfim, ele não conseguiu. E aí, depois de umas duas semanas dessa conversa, que ele ia ficar em Roma duas semanas, a gente ia voltar a se encontrar no começo de julho. E aí me ligaram lá de Itaoca que em uma semana morreram mais 5 pessoas de fome. Quer dizer, de fome, né? A pessoa simplesmente acaba lá. Né? A pessoa, você não tem um diagnóstico, você tem uma situação que a pessoa desintegra, coisa absurda. E aí o que tinha é porque quando o Banco do Brasil foi demandado no começo de julho, não. Finalzinho de junho. Finalzinho de maio. De maio? De maio? Marcelo, tá? Nossa Senhora. Enfim, demandaram a gente para fazer uma campanha emergencial de doação de alimento. Porque o banco tem uma capilaridade, ele tem um histórico de voluntariado, que nem a Petrobras, as pessoas participam e tal, e a gente fez uma arrecadação. No finalzinho de maio, a gente coletou mais de 8 toneladas de alimento e até o dia que me ligaram, que foi então, eu tinha a reunião aquele dia 2 de julho, quem me ligou foi o Adriano. Foi final de abril, 3 de maio, gerou aquela reunião no Ministério Público. Então foi... Meses antes a gente coletou 8 toneladas de alimento, até o dia que ele me ligou que tinham morrido mais 5 pessoas de fome, os alimentos não tinham chegado. Estavam parados na prefeitura. Aí eu, né? E vai, é Globo, é Fantástico, é Dilma, nem sei o quê. Resumo, aí a gente movimentou, a gente conseguiu garantir a doação para o dia seguinte. Então já está tudo. Já chegou, já não teve estabilização, não teve nada, mas então pelo menos essa parte chegou. E aí a gente não conseguiu mais sentar para conversar, para ver a parte do projeto, porque entrou nessa coisa. Sobre as prefeituras, só até dar um informe e acho que dá para a gente... As 92 prefeituras do Rio receberam o kit prefeito. Kit Prefeito é um material desenvolvido pelo Banco do Brasil, pela unidade que faz exatamente a parte de mercado de desenvolvimento sustentável, que exatamente é uma primeira conversa, uma primeira aproximação com os prefeitos do que é a lei, o que ela diz. É um quase um passo a passo para ficar mais fácil, mais palatável, para entender melhor, para ficar uma coisa mais dinâmica e mais fácil. A gente tem uma superintendência de governo que é neste andar aqui, foram entregues os 92 kits. Então todas as prefeituras têm um kit. Não leram, estão nem aí, ou não entenderam, não sei. O que a gente pode fazer? Eu posso fazer ao contrário. Agora, eu, através da minha superintendência de governo, a gente procura as prefeituras, a gente oferece o nosso empréstimo aqui enquanto fora, enquanto apoiador, diz o seguinte: e aí, o que você achou do material? Não leu. Ah, então tá, mas então lê, ou então você quer alguma ajuda, você se interessa? E através desse retorno, então, eles podem... Porque as que já tem... Porque, por exemplo, pode ter prefeitura, São Gonçalo, que tem interesse em fazer, e que sei lá onde que tá o kit, perdeu, tá lá de calço na mesa do prefeito. Não importa, independente do kit, a gente pode retomar o kit ou não, até porque ele fica disponível no site, uma coisa pública para todo mundo. Mas é um gancho para a gente retomar a conversa com as prefeituras num outro patamar. Porque já é o patamar seguinte, você não está zero nesse assunto. Você já tem alguma coisa, porque a gente já te deu um material, a gente já te forneceu uma ajuda, você pode até não ter usado, mas você tem lá. E a gente tentar fazer esse retorno ao contrário. Mas só que a própria prefeitura estava atrapalhando esse processo.
Né? E hoje, a inversão da coisa. Os compradores estão juntos com os catadores para formar uma cooperativa. Quer dizer, eu vi alguém comentando que o problema era o comprador hoje em dia, em algum lugar. Quer dizer, lá o passo é o contrário. E essa associação que não foi formalizada, que a gente está dando apoio jurídico para isso, ela já tem prensa, tem um convênio com a Petrobras, que parece que assim que ela for legalizada, ela recebe um caminhão. É da norma, Manuel. Então a norma deve ser a primeira presidente. Né? Tem um galpão lá, quer dizer, ele já tem algumas coisas. Tem dois galpões que estão na mão da prefeitura, que na realidade o secretário do meio ambiente botou na mão dos compradores. E dizem em todas as reuniões que os galpões são dos caçadores. Dela, na realidade não é. Tem material de EPI também, mas ela não está usando exatamente o plano. Ele tem todo o material EPI, mas está guardado, porque ele... Então, maravilha. Então, a gente vai ter uma reunião lá dia 3. Mas eu acho que era importante, então, na realidade, nessa conversa, de repente, trazer também os catadores. Não. Eu acho que toda essa reunião... vem a prefeitura e os catadores. E aí a gente funciona como facilitador. O comprador querer criar cooperativa. Claro. Deixa eu chamar esses bonitinhos aqui, IBS, Guardiões do Mar, uma reunião aqui. A gente quer informações sobre o que está acontecendo, tem essa situação colocada, tem isso. Porque tem dinheiro público envolvido, porque tem uma associação aqui, uma ONG aqui, que deveria estar fazendo esse trabalho. Então, assim, de repente a gente vai até contar para eles uma história que eles não sabem. É o papel do fórum também, né? Foi proposto no projeto de receber o maquinário, EPI. Agora mais... Uniformes. Por exemplo, o IBS tem o Zé Roberto. O Zé Roberto é aqui na 3 de maio. Falou, Zé Roberto, você vem aqui daqui a 10 minutos, pelo amor de Deus, me dá uma notícia do que está acontecendo. A questão aí, não, o projeto não se resume na doação de material. Se o projeto resumisse na doação de material, faria como se faz, né, compra lá e dá cooperativa. A proposta desse projeto é a criação de uma rede. Uma rede de comercialização. Para se somar todo o equipamento, vai dar aí em torno de 10% do valor do projeto. Quer dizer, 90% é para usar o valor intelectual, articulação, para a coisa acontecer. Gerenciamento, tudo isso. Só do Banco do Brasil. 10% é patrimônio. Concorda, Heriberto? Só do Banco do Brasil tudo isso. E é exatamente, vai comprar material. Da Petrobras e BNDES. Eu acho ótima a sua sugestão. É verdade. Você não consegue comprar. Só acho que a Raldá, por exemplo, é uma outra questão. Porque isso que está aí é só para a cooperativa de quem mora em Raldá, que é a minoria dos catadores ou semelhantes. E o outro. Porque tá... Cabo Frio tem a cooperativa forte. Sim, mas aí Cabo Frio não é um bichão de arraial. Deixa eu dar dinheiro para não ser. Entendeu? Então o lixão de arraial do Cabo, o lixão mesmo, o caminhão. É dividido um caminhão para os ilegais e um caminhão para os cooperativados, vamos dizer assim. Eles conseguiram isso, essa negociação. Um caminhão para a gente e outro para vocês. Então a gente vê lá o pessoal se alimentar com todo o equipamento e lá pegar o caminhão, destrinchar o lixo, enquanto os outros estão no lixo, né, como lixo. Mas por que não absorver esses outros? Então? Porque não eram de Arraial do Cabo, que é um absurdo. Funda o lixão, deixa o lixão, investiga, e agora não sabe porque são de Cabo Frio. Muitos deles estão lá, que nasceram no lixão, e hoje estão com 18, 20 anos. Quer dizer, há quanto tempo... Agora, lá nela, esse negócio, era a prefeitura que ia dar o galpão, que ia montar? Não, o galpão está lá, custou 1.400.000, e na realidade o galpão está na mão dos compradores. E esse Alan, que é secretário de meio ambiente, que chegou lá e falou, vocês invadiram a minha cidade, não falaram nem que vinham aqui. Para deputado, né, com a comissão. Depois fomos para a secretaria discutir o assunto, ele apresentou para a gente uma proposta do que um vídeo do que ele estava fazendo. Realmente, tirou as crianças do lixão, não tem mais lixo hospitalar que está sendo queimado, um queimador também não é lá certo, mas está separado e tal. Estava fazendo algum trabalho, pelo menos algum trabalho existia, porque dos outros que a gente viu, né, no lixão não tem nenhum trabalho. Mas na realidade existe uma conivência aí, uma composição entre essa família dele, que também é um comprador. Então, a família do Alan é comprador? Os próprios catadores também são da família que denunciaram isso. Então, existe assim um grupo ali bem... Todo mundo quer uma formação de quadrilha ali bem interessante. Um mas o que eu acho que é mais importante, aí eu não sei se a gente consegue tratar isso direto com você, não sei, essa questão da alimentação é que me preocupa mesmo, entendeu? Porque, na realidade, como é que a gente faz? Né? As pessoas são desempregadas, a prefeitura, na realidade, fechamento para ele, pelo que me parece, hoje é um problema mais
Eu sei que é errada essa questão, né? A gente não vai resolver o problema assim. É, mas é uma questão emergencial. Para conversar com a prefeitura de Arraial, Campos, Araruama e São Gonçalo, né? Para nós conversarmos com a prefeitura no sentido de dizer, olha, vocês têm que se enquadrar na lei, não sei o que, etc e tal. Se vocês tiverem dificuldade, a gente está aqui para ajudar e tal. E, além disso, uma reunião específica com os financiadores, né, de projetos que cobrem essa área, para que eles também expliquem o que está acontecendo e qual é a contribuição que eles estão dando para que esse problema se resolva. Certo? E, além disso, o fórum vai fazer um documento cobrando da Secretaria Estadual, né, um posicionamento com relação ao plano estadual de gerenciamento de resíduos. Diga, Lu. Financiador tem a responsabilidade, que é meu dinheiro, todo o seu dinheiro público. Agora, tem nome, endereço, CPF, tipo sanguíneo do coordenador. Então, com isso, a credibilidade, inclusive desse dinheiro que circula e não se monitora nem se avalia, começa a ter um outro posicionamento, tanto de Petrobras, quanto do Brasil, e seja lá quem mais que faz isso. Isso não se faz sozinho, tem um coordenador. Tem que convocar também o coordenador do projeto. Bem lembrado, Lu. Então, e além disso, a gente também está propondo que a comissão especial da Alerj, uma coisa é o Fórum com o Banco do Brasil, a outra é a comissão especial da Alerj também fazer essa convocação. Ou seja, que eles vão ser cobrados, né, pelo banco e pelo movimento social representado pelo fórum, né, e pelo poder legislativo, que tem a atribuição de estar fiscalizando e acompanhando esse processo. Ficar uma coisa, né? Tá? Ok. Então, podemos partir para o próximo ponto da pauta? Próxima quinta-feira, agora, dia 18, né, nós vamos estar realizando o segundo encontro de formação das cooperativas. Né? E no primeiro encontro, o que nós fizemos foi articular a questão da cadeia do isopor, né, que era um material que ainda não era reciclado no estado do Rio de Janeiro, e nós fizemos então um contato com a empresa que se instalou no Rio para reciclar isso, e juntamos essa recicladora junto com a indústria, com as cooperativas, né, e a ideia é que neste segundo encontro a gente então faça uma avaliação para saber, né, se aquilo que tinha sido proposto efetivamente aconteceu. Então, vamos fazer a avaliação da cadeia do isopor. Vamos também fazer a avaliação do Recicla Dados, né, que é um sistema que foi desenvolvido e disponibilizado para as cooperativas no sentido de ser uma ferramenta de gerenciamento das cooperativas. Né? Então, a gente, lá no, essa capacitação é feita num laboratório de informática, né, onde as cooperativas não só tomam conhecimento, como já começam a praticar isto. Né, então, nós fizemos isso no primeiro encontro, foi liberada uma senha para que elas pudessem usar, né, e agora a gente vai querer saber quem usou, quem não usou, se não usou, por que não conseguiu usar, etc. Além disso, vamos estar também no segundo encontro dando notícia a respeito de um outro aplicativo, que é o Coletar, né? Quer dizer, que é um software voltado para auxiliar a logística das cooperativas, no sentido de que eles otimizem a rota, né, para que, de repente, buscar o material não represente um prejuízo, né, no sentido de se você não usar algum tipo de racionalidade. Então, a Andrea vai estar lá fazendo essa apresentação preliminar, não vai ser ainda um treinamento, porque o Coletar ainda não está na sua versão web, né, quer dizer, mas já vai dar uma notícia de como funciona, no sentido de que as cooperativas saibam e também vão passar a poder contar com essa ferramenta e, de alguma forma, já comecem a despertar um interesse nelas. Né? A ideia também é de que a gente também informe que o Fórum da Reciclagem vai também começar a disponibilizar algumas pessoas para atuar como assessoramento para desenvolvimento de projetos. Né? Ou seja, o fórum por si só não tem dinheiro, né? Mas o fórum conta com algumas pessoas. Essas pessoas hoje, por acaso, não tiveram, talvez ainda chegue, né? Então vão estar se disponibilizando a elaborar projeto, né? A gente sabe que elaborar projeto dá trabalho, né, e requer um determinado conhecimento, e que muitas vezes as cooperativas não têm, né, como fazer isso sozinho. Então é que a gente vai estar sinalizando, né, de que o fórum vai procurar auxiliar. E a gente sabe também que as cooperativas, né,
tem situações bastante diversas, né? Tem aquela cooperativa que ainda sequer está formalizada, né? Então você vai orientar o que, que ela precisa fazer para que ela se formalize, porque ela também não consegue financiamento se ela não tiver, né, já formalizado. As outras estão formalizadas, mas tem uma série de carências. Então a ideia é que a partir do diagnóstico de cada cooperativa, a gente então possa estar elaborando projetos para poder dar essa estrutura. Manifesto visual, né, que na verdade dá suporte. Fomos lá e convocamos ela para fazer parte, né, do GT de comunicação. Ela topou, né, quer dizer, e aí, como o nosso site, né, quer dizer, do fórum, né, o www.fórumdareciclagem.org.br, né, quer dizer, do ponto de vista da identidade visual, não é o forte, né, da ecológica, nem da ecoideias, né? Então a gente está pedindo a elas para dar esse reforço, né? Por quê? Porque a gente considera, né, novamente, né, a questão da importância da comunicação, né? Ou seja, então todo esse trabalho que o fórum, esse esforço que o fórum está fazendo, não adianta ficar entre a gente, né? A gente tem que, de alguma forma, estar falando com a sociedade. Aí, nesse sentido, né, eu até aproveito aqui a presença do Sérgio Ricardo, que além do trabalho, né, quer dizer, que a Maré na TV vem fazendo, do ponto de vista de fazer o registro, né, de uma série de eventos importantes na área ambiental, inclusive na área da reciclagem, né, quer dizer, o Sérgio também tem uma militância, né, quer dizer, virtual bastante efetiva, né, quer dizer, e aí a ideia de como é que a gente soma esses esforços, né? Então a Manifesto Visual é uma pequena agência, mas são pessoas, né, altamente técnicas e capacitadas que vão dar a contribuição. A gente já conversou com o próprio Banco do Brasil, né, para ver como é que a gente articula isso. Agora nós recebemos agora um convite interessante, você viu o negócio lá do SIED? Chegou a ver o e-mail, né? Então o SIED também, que é uma organização não governamental, né, importante na cidade, que também tem uma estrutura de comunicação. Então a ideia, né, qual é o nosso conceito aqui, né? Na verdade, né, nenhum de nós pode se dedicar e não tem recursos, né, para poder fazer tudo, né? Então é a gente fazer uma grande rede, né? Então como é que a gente junta pessoas de diversas organizações, né, para atender o objetivo comum do fórum? E uma grande necessidade é isso. Por quê, né? Primeiro, né, quer dizer, por quê? Porque nós precisamos fortalecer politicamente o fórum, né? Ou seja, porque é importante que, do ponto de vista institucional, né, a gente receba o apoio do maior número de organizações e pessoas, né? Pessoas que digam, olha, nós acreditamos que a melhor solução para a destinação dos resíduos é a reciclagem, né? Então, eu não sei. Se realmente, entendeu? Se aquele dinheiro que saiu da Petrobras, do Banco do Brasil, ele foi aplicado, né? As ONGs falam que socorro ficar. É uma caixa preta esse negócio. Quem quer investir no cartão direto. É uma caixa preta. Porque às vezes eu sou uma pessoa semi-analfabeta. Eu vou pegar 90 mil e vou fazer o que com isso? Mas a Fundação, mas essa história do Brasil, por exemplo, ela não deixa que a ONG se beneficie com dinheiro, não. Porque lá não tem uma... Quer dizer, no meu caso, que sou funcionária do banco, voluntária, não pode se pagar ninguém, nem porque fez projeto, nem porque administrou, nada disso. Não, mas tem que ir para conta. Não, não, vai, é contra recibo. A fundação, então, você tem lá um projeto que previu lá que você comprou 4 caminhões, 3 esteiras, 2 não sei o que e tal. Então, 4 caminhões, está aqui, recibo de 4 caminhões. Só que esse caminhão, ele é patrimônio da ONG. Exatamente, é. 3 esteiras, patrimônio da ONG. A ONG coloca, disponibiliza isso e depois de um tempo a ONG vai lá e vende. Como já aconteceu no projeto lá. Eu estou falando do que eu sei. Não estou nem falando do que me contaram. Galpão que foi vendido, caminhão que foi vendido, virou caminhonete, raio, não sei o que, com essas coisas.